Você não conseguiu se esquecer de mim. Assim como eu também não consigo esquecer você. Por favor, Rebeca. Aparício. Você pode me repetir 10.000 vezes que está interessado nessa Leonora Lamar? Eu não vou te acreditar. Mas como é essa Leonora Lamar? É Leonora Lamar, sua amiga. Era minha amiga. Não é mais. A partir de agora, então, muito menos. Rebeca Zaidan. Ainda vou te avisar uma coisa, hein? Enquanto você tenta conquistar essa Leonora Lamar, o que eu vou mesmo é tentar reconquistar você. Mas, pelo amor de Deus, por que tudo isso, meu Deus do céu? Por que essa declaração de guerra? Ah, eu pensei que fosse uma declaração de amor. Pois bem que seja, é uma declaração de guerra, mas o troféu é você. Adeusinho. Deus do céu! O que que essa Rebeca quer aprontar pra mim? O que foi? Esqueceu alguma coisa? Eu menti pra você, Aparício. Eu sou mesmo capaz de abandonar meu marido Boris só pra ficar com você. Mas o que é isso? Pelo amor de Deus, não me comprometa. Você ficou louca? Eu não quero nada com você! Não mesmo. Isso nós vamos ver. Set me free. Unchain my heart. Baby, let me go. Unchain my heart. Cause you don't love me no more. Every time I call you on the phone, some valley tells me that you're not at home. Unchain my heart, set me free. Esse lugar é excelente. Mas dá pra tirar belas fotos. Baby, let me be. Unchain my heart. Cause you don't care about me. Perfeito. Eu acho que consegui descobrir um número misterioso. Tá no papo. É isso, Alonso. É isso que eu sei da Isabel. Tu lo sabes muito pouco, Ricardo. O que caracteriza Isabel é a ambição, a inveja, a incompreensão. Ah, Deus mío, desde pequena é assim. Cada vez piorando, se tornou perigosa. Isabel fala abertamente contra as coisas e as pessoas. Não se detém delante de nada. Vive sempre revoltada com tudo e com todos. Fialdona, talvez... Talvez se nós dois juntos, talvez se a gente conversasse com ela... Eu já fiz tudo o que podia. Não adianta nada. Isabel tiene inveja de constancia con el Beto. Y ahora me parece peor vivir aquí, en este hotel tan caro. Esto alimenta su manía de grandeza. No, mas yo no puedo pôr a Isabel fuera de aquí, ¿no? Sí, pero tú hiciste muy mal en recibirla cuando ella salió de casa. Si te hubiese quedado sozinha, aprendería que su casa, mesmo sendo um cortiço, é melhor do que se quedar sola no mundo. Tu lhe deste a proteção e um hotel tão caro. Isto aumentou sua ilusão. Que luxo. Eu nunca tive nada disso. Um lugar tão grande. Um espejo tão bonito. As coisas buenas. Tudo tão caro, tão bonito. Me perdoe, Alonso. Me perdoe se eu faltei com você,
se eu falhei. Não hablemos de nós outros. Já passou.